Olha, Polícia Federal. Agentes da Polícia Federal e da Polícia Rodoviária Federal estiveram hoje em operação em três estados: Sergipe, Minas Gerais e também na Bahia. Foram presas uma pessoa aqui em Aracaju e mais dois meliantes em Itabaiana. Ouça o que diz um delegado da Polícia Federal. É uma operação muito exitosa, onde nossos policiais, tanto da Polícia Federal quanto da Polícia Rodoviária Federal, foi muito exigido, porque era uma quadrilha muito ágil, ela agia muito rápido. No momento que ela estava na Bahia, no momento seguinte, no mesmo dia, eles já estavam no estado de Minas e vice-versa. Eles estavam em Sergipe, com eles que eles são de Itabaiana, no mesmo momento eles se articulavam na noite e já ganhavam as rodovias federais para fazer esses assaltos. De modo que esse dinamismo, inclusive, fez com que a gente antecipasse a ação para que conseguíssemos êxito na prisão desses elementos. Uma quadrilha extremamente perigosa, que agia com violência, arrombando os caminhões, amordaçando os motoristas, alguns deles foram agredidos, roubavam todos os pertences desses motoristas, além dos pneus dos carros, então, dos veículos. Então, uma operação bastante exitosa, que foi coroada aí com o sucesso dessa operação conjunta que tivemos com a Polícia Federal e a Rodoviária Federal. E há muito tempo que não se falava em Itabaiana, com vinculação de marginais ao roubo de cargas e caminhões. Lamentavelmente, essa quadrilha é uma quadrilha esperta e ligeira. Ouça o que um outro delegado da Polícia Federal fala sobre essas prisões. Agora. Tivemos em Sergipe, sendo duas prisões em Itabaiana, uma em Aracaju, duas em Feira de Santana, uma em Cabaceiras do Paraguaçu e mais cinco prisões em Araxás. Além disso, tivemos um encaminhamento de quatro pessoas, estão facilitando uma fuga, isso lá no estado de Sergipe. Cinco em Araxá. Dois em Itabaiana. Um em Aracaju. Dois em Feira. Um em Cabaceiras do Paraguaçu. E, além disso, tivemos um encaminhamento à Superintendência da Polícia Federal em Sergipe, de mais quatro pessoas, por favorecimento pessoal, que estavam auxiliando essas, quando a Polícia Federal, a Polícia Rodoviária Federal chegaram em Itabaiana, estavam facilitando a fuga dos criminosos procurados. E foram mais quatro, foram conduzidos, mas como o crime não é considerado violento, de menor potencial ofensivo, foi lavado o termo circunstancial de ocorrência e eles foram liberados, esses quatro. Parabéns aos agentes da Polícia Federal e da Polícia Rodoviária Federal.